Meus queridos irmãos e irmãs, celebramos hoje com alegria a memória de Santa Josefina Baquita. Santa Josefina morreu no dia de hoje, 8 de fevereiro de 1947, portanto, uma santa bastante recente, né? 47 é o ano que nasceu minha mãe, só para dizer que não está muito distante. E minha mãe está viva, graças a Deus. Não é uma coisa muito distante. Ela nasceu no Sudão. Era de uma família relativamente rica, porém pagã, negra, do Sudão. O Sudão foi invadido em guerras pelos árabes muçulmanos. E Muhammad Ali quis instaurar ali um reino e também um certo, digamos assim, reinado baseado na riqueza da venda de escravos. E começou a incentivar que os sudaneses fossem capturados e vendidos como escravos. Aconteceu então que a família de Baquita, que eram 7 filhos, sofreu a primeira tragédia e a filha mais velha foi raptada. Alguns anos depois, veio a vez da pobre menina, que então se chamaria Baquita, com 7 anos de idade. Ela foi raptada e vendida como escrava. Né? Baquita é um nome árabe que quer dizer afortunada. O nome é um apelido que ela recebeu. No entanto, assim, mal sabiam os árabes pagãos que estavam dando o nome correto para ela. O nome dos desígnios de Deus. Acontece que a vida de Baquita, que antes era tão tranquila com a sua família, tornou-se um tormento. Ela foi vendida para uma mulher cruel que quis que todas as meninas que eram suas escravas fossem marcadas para que não houvesse dúvida de que eram suas escravas. E assim ela pagou um, aspas, tatuador que com uma navalha fez 114 cortes no corpo de Baquita. E os cortes eram abertos e salpicados com sal para que pudessem permanecer abertos por longo tempo e assim ficar as marcas e as marcas profundas. Maltratada, torturada, Baquita tentou fugir. Vamos lembrar que nessa época Baquita era pagã. Era simplesmente uma menina pagã que estava sofrendo uma grande injustiça. Nós não estamos falando nessa época de uma santa. Estamos falando de uma menina que, com muita justamente, tentou fugir dos seus opressores. Foi recapturada, torturada, vendida novamente, até que finalmente ela terminou como escrava do cônsul da Itália, um italiano. E este italiano, que não era católico praticante, não era religioso, não era piedoso, né? No entanto, era ocidental, tratou Baquita com bastante bondade, né? E para nós pode parecer uma coisa assim muito estranha que a gente diga assim que o dono de um escravo seja bom. Porque só o instituto da escravidão para nós é uma violência nas nossas cabeças. Né? Mas vamos lembrar que isso existia. Vocês vejam, o líder abolicionista brasileiro, Joaquim Nabuco, ou seja, um homem que viveu a vida inteira dele para fazer a abolição dos escravos, né? Teve um tempo longe da igreja,
influenciado por Renan, etc e tal, isso e aquilo, depois voltou para a igreja e morreu como um bom católico. Mas, enfim, Joaquim, aqui não é sobre Joaquim Nabuco, é sobre Martinho, está aqui. Mas Joaquim Nabuco, só para ter a ideia, ele cresceu num engenho perto de Recife, um engenho Massangana, e ele se lembra com 7, 8 anos de idade, que ele estava um dia sentado na varanda, e então, um escravo que ele desconhecia, mais ou menos de 18 anos de idade, viu um menininho sentado lá na varanda, se ajoelhou aos pés dele e suplicou: por favor, diga para sua madrinha, que era dona do engenho, que me compre, porque ela é uma boa senhora. Naquele momento, o pequeno Joaquim Nabuco, que só via os escravos sendo bem tratados como parte da família, como fazia a sua madrinha, viúva, gorda, inválida, porém uma mulher bondosíssima, ele entendeu que era o instituto da escravidão, que não havia somente os bons senhores como a sua madrinha. Ele se lembra, quando a sua madrinha morreu, né, que ele descreve a cena da morte da madrinha como um verdadeiro naufrágio. Ou seja, os negros na casa, desesperados, como náufragos de um navio que tinha afundado, gritavam ladainhas e súplicas a Deus em preces cristãs, porque sabiam que iam mudar de dono, que a sua bondosa senhora tinha morrido. Estou contando isso daqui, parece uma digressão muito longa, mas vai fazer sentido depois, contando a história do Paquito. O que é que significa para um escravo mudar de dono e ter um bom senhor? Um senhor bondoso que lhe trate bem. Paquito, então, teve este bom amo, este bom senhor, este bom, como ela depois começava a dizer em italiano, com dialeto vêneto, seu parão, patrão, em português, né? Em dialeto vêneto, parão, patrão. Ela então foi para a Itália. A Itália mudou de, aspas, donos outras vezes, embora na Itália não houvesse escravidão nessa época. Ela já era livre, constitucionalmente livre, mas foi mudando de família. E então, quando ela, nessas mudanças de família, conheceu a nossa santa religião, se apaixonou por Jesus. Com 20 e poucos anos de idade, ela pediu o batismo. Os seus novos patrões queriam voltar para o Sudão. Ela teria a chance de conhecer de novo sua família, ver, encontrar sua família. E ela resistiu e disse não. Foi chantageada. Fizeram de tudo para que você é minha escrava, você tem que voltar comigo, etc. Tal, isso aqui. Ela disse, não, não sou escrava. Ninguém na Itália não tem escravidão, eu fico por aqui. E ficou na Itália para se fazer religiosa e se dedicar a Deus, e viver uma vida religiosa, santa e mística por 50 anos. Ela era conhecida como a Madre Morena. O que é importante na vida de Santa Paquita, para nós, é ver como ela recebeu de Deus a graça de enxergar a mão da Divina Providência em suas vidas, em sua vida. Ela, depois de ter sofrido tanto, ela poderia olhar
para aquelas pessoas que a escravizaram, que a torturaram, etc., com grande mágoa e ressentimento, tomada pelas suas paixões, e não enxergar a verdade de Deus. Mas ela, graças a Deus, foi uma grande santa e enxergou a verdade de Deus. E ela dizia: se eu encontrasse as pessoas que me raptaram, que me torturaram, eu me ajoelharia diante delas, beijaria suas mãos e agradeceria. Porque se eu não tivesse sido raptada, eu não seria cristã. Eu não seria filha de Deus. Eu não seria esposa de Cristo. Ou seja, a liberdade e a felicidade humana que ela tinha no Sudão com seus pais e rica fazenda se revelou diante dela como uma desgraça. Que desgraça eu viver rica, pagã e terminar no inferno. Que alegria ter sido escravizada, torturada, vendida, extraditada, viver no exílio para finalmente encontrar o meu bom patrão, Nosso Senhor Jesus Cristo. Ela, que foi escrava, costumava chamar Jesus de seu Aron, seu Senhor. E este Senhor, nos lábios de Baquita, tinha uma valência, uma profundidade, uma verdade muito mais profunda do que nós, que não sabemos o que é ter um dono. Ela sabia o que era ter um dono, um bom Senhor. Ela sabia o que era passar das mãos de um dono cruel, torturador e assassino injusto, que é Satanás, para as mãos de um bom Senhor, de um bom dono, Nosso Senhor Jesus Cristo. Aqueles negros que ululavam de dor e diziam preces em ladainhas desesperadas no engenho Massangana de Joaquim Nabuco, nos mostra o que é a tragédia de um escravo que perde o seu bom Senhor. Que naufrágio seria? Que desgraça seria? Que miséria seria se nós, com nossos pecados mortais, naufragássemos e perdêssemos o nosso bom Senhor e voltássemos para aquele outro dono cruel, miserável e assassino que é Satanás. Que desgraça. Meus queridos, Nosso Senhor Jesus Cristo nos pergunta como um dia Josué perguntou, Josué, que aliás é o mesmo nome de Jesus, né? Jesus Josué é o mesmo nome em hebraico. Como Josué um dia perguntou ao povo de Israel: a quem quereis servir? Eu e minha casa já temos um Senhor. Eu já escolhi o meu Senhor. A quem você quer servir? Santa Baquita hoje nos pergunta, a nós que nos achamos livres, a nós que nos achamos alforriados e donos dos nossos próprios narizes, ela nos revela o fato de que todos nós temos um Senhor, sempre. Não existe na face da terra nenhum único ser humano que não tenha um Senhor, que não seja
escravo de alguém. A pergunta é: a quem você quer servir? Você quer ser escravo de amor? Do Senhor bondoso? Que irá protegê-lo e cuidar bem de você? Ou você quer ser escravo desse Senhor cruel? Mentiroso? Homicida desde o princípio? A quem você quer servir? Nós, iludidos que somos pelo mentiroso Satanás, achamos que somos donos de nós mesmos. Mas não existe, repito, não existe nenhum único ser humano dono de si mesmo. Ou você tem um dono que é Satanás, ou você tem um dono que é Jesus Cristo. Não se dá uma segunda, uma terceira alternativa. Não se dá uma terceira alternativa. E é importantíssimo que nós enxerguemos isso. Satanás vende liberdade para nos escravizar profundamente. Ele mente e diz: vem, faça o que você quiser. Mas na verdade você está fazendo o que ele quer. Para nos escravizar. Faça o que você quiser. Mas nosso Senhor Jesus Cristo diz: faça o que eu quero. Faça a minha vontade. Qual é a vontade de Jesus para você? A vontade de Jesus, falo para as formandas, a vontade de Jesus é que você entre num caminho que dia após dia vai se revelando diante dos seus olhos como bem diferente. Você finalmente está enxergando o caminho. Do lado de cada grades, você pensava uma coisa. Do lado de lá das grades, a cada dia, vai caindo a escama dos seus olhos e você vai vendo onde foi que você foi amarrar a sua égua. E então, o mentiroso, o mau senhor, o homicida desde o princípio, que não se detém pelas grades do Carmelo, mas entra aí dentro, ele irá sussurrar e dizer a você: não era melhor quando você era livre? A umas, ele irá tentar com a vida velha, tendo saudade das cebolas do Egito. A outras, ele irá tentar com desespero, dizendo: é impossível viver essa regra, eu não dou conta. E cada um vai receber uma tentação e uma mentira. Uma mentira que no fim pede liberdade. Mas só existe liberdade quando nós escolhemos um bom Senhor. Minhas irmãs, como a escrava tem os olhos fixos nas mãos de sua senhora, como o escravo tem os olhos fixos nas mãos do seu Senhor, estejamos prontos para enxergar a bondosa vontade de Deus nos acontecimentos. Santa Baquita é a santa da luz da fé, que vê a providência divina nos acontecimentos mais trágicos da vida.
Se a vida nos visita com acontecimentos trágicos e medonhos, diga com o salmo: meu coração está pronto, meu Deus, está pronto o meu coração. Paratum cor meu. O meu coração está pronto para fazer a vontade do meu Senhor, do meu bom Senhor, do meu Paron. Porque perder a este bondoso Senhor seria um verdadeiro naufrágio. Seria um verdadeiro desespero. Não percamos a este Senhor. Amarremos-nos com vínculos de amor, com cadeias de amor, com correntes de amor a esse Senhor. E Ele, quando nós então resolvemos servir a Ele, Ele nos senta num trono e faz cada um de nós reis. Servire Deo, regnare est. Satanás seduz com liberdade, e o fruto é a escravidão mais terrível. Nosso Senhor nos assusta com a escravidão e nos dá um reinado da liberdade dos filhos de Deus. Santa Baquita, de pagã e escrava, enxergou no seu rapto, nas suas torturas e na sua história de misérias, a mão providentíssima e bondosa de um bom Senhor que a conduziu até a liberdade dos filhos de Deus. E fez dela filha e esposa. Minhas queridas irmãs, meus queridos irmãos, a quem vós quereis servir? Mesmo que nuvens espessas apareçam no horizonte, anunciando tempestade, anunciando escravidão, rapto, tortura, 114 cicatrizes, quantas Deus quiser em nossas vidas, quem seria louco de fazer o que Deus não quer? Quem seria louco de escolher um outro Senhor? Senhor, aquilo que vós quereis, quando quereis e como quereis, eu quero também. Cada pequeno detalhe de nossas vidas é verdadeiramente pensado pela providência divina. Pequenas e grandes lutas, pequenas e grandes batalhas, alegria de servir a Deus, de fazer a sua santa e bondosa vontade. Por isso, se hoje injustos algozes nos açoitam e acorrentam, enxerguemos que são instrumentos da providência para fazer de nós coisas maravilhosas. Deus não permitiria o mal se desse mal Ele não pudesse tirar um bem maior. Alegria de Deus, graça de Deus. Santa Josefina Baquita, rogai por nós.